Eu fui criado com o extrativismo primeiro da agricultura, roça, plantando feijão, plantando banana, batata doce. Depois que passamos para cá para o assentamento, o extrativismo nosso lá era a castanha, o açaí e a roça também. Quando a gente tira a roça, a gente inverte ela. Açaí, castanha, pupunha, limão, laranja. A gente vai investindo, fazendo novas florestas. E aonde a gente andava tinha água e topava bicho de todo jeito. Hoje nós não conseguimos rachar uma caça para matar, para comer. Do nosso castanhal que a gente é acostumado a usar, se acabou tudo. A primeira coisa é isso, tirar a madeira e depois é plantar, né? Porque tá chegando soja, tá chegando boi. Então, já não, agora está chegando o progresso, né? Mas que progresso é esse, né? Na verdade, tem muito ribeirinho que passa fome mesmo. Que é horrível, porque é todos os dias queimada aí. Não tem um dia que não tenha queimado, né? Aqui ao redor da nossa comunidade, do nosso assentamento. É, nós estamos rodeados aí por pessoas de fora. E foi quando a pessoa veio lá, atirou, né, na parede da minha casa, dizendo que se eu estivesse lá, se eu reagisse, ele ia matar a minha família. Eles tomam as terras das pessoas, né, e eles lotiam ali tudinho. Não for dado um basta neles, vai acabar, mas vai voltar o tempo escravo. Aí, tipo, daqui a um dia, se a gente quiser sobreviver de alguma coisa, tem que trabalhar para isso. Mesmo cuidando da fazenda, sei lá o que. Não vai ter trabalho que nós faça, que nós pode fazer, que nem castanha e açaí, não vai existir mais. Perigoso demais, né? Às vezes tem gente que até morre, né? Que cai um pau meio caído mesmo na cabeça, o risco de morrer é grande. Se Deus o livre, um acidente lá para onde nós estava, até que chegue fora, Deus o livre, carregando uma pessoa que não vai aguentar andar, eu acho que não deve não. Que eles deram um equipamento de proteção, né? Não tinha nada disso. A proteção meio que tinha, fazer que nem o cara, só era a mesma bota que eu tinha levado, mas que era minha mesmo de casa. Já teve gente que teve acidente feio, um golpe, às vezes golpe, às vezes é picar de cobra, aí tudo acontece, né? Porque o cara anda na mata bruta, dá muito bicho de noite, negócio de carapanã, às vezes é formiga, saúva, tudo ataca a gente de noite. Que futuro nós temos mais tarde? Que futuro vai ficar para os nossos filhos? Que futuro vai ficar para os nossos netos? Não vai ficar nada. Ninguém come o chão, né? Nós temos que plantar no chão para nós comer. Mas depois que for feito o pasto, nós não podemos plantar mais nada. Nós vamos viver de quê?
que era um sonho de benção, deu acordar, a levantar, tomar meu café, sair para o meu trabalho de benção e voltar de benção. E tenho fé que ainda vou plantar mais.